O universo geométrico, é um universo de vibração pulsante, e reverberante, em teias magnéticas, de ordem e matemática precisa. As vibrações emanadas por este universo, partem em direção ao universo local de Nebadon, universo onde está o planeta Terra, e outros. Essa intensa energia tem como função primária, imprimir na mente dos seres, a consciência de que tudo está interligado, através de uma matemática geométrica precisa, que flui como uma grande teia magnética. Esse universo garante, com precisão, a harmonia geométrica nos sistemas interconectados é um cluster de 17 sistemas universos que funcionam a partir dos pulsos geométricos do universo geométrico que pode ser chamado também de gel. Os senhores anciões do universo geométrico disseram que o Gel é um código geométrico de ajuste frequencial que toda vez que é verbalizado um pulso energético ajusta o seu campo vibracional, organizando em matemática perfeita, suas partículas físicas e espirituais. A cada verbalizar deste código, um pulso é emitido, e uma vez que a verbalização for mantida, uma pulsação é gerada, e você iniciará um processo de retorno à frequência original. Ao verbalizar, você poderá sentir arrepios, sensação de estufamento no peito, e uma sensação de aumento do fluxo sanguíneo em seu corpo. E claro, poderá sentir-se como um grande batimento cardíaco. Não se preocupe, são os seus campos respondendo ao pulso de ajuste. Um símbolo geométrico sagrado foi canalizado que representa essa energia. É esse do topo que ilustra essa publicação. O universo geométrico e tudo que nele existe é, como o nome já diz, geométrico, precisamente alinhado numa frequência específica, como um pulso cardíaco e a cada pulso uma onda de energia é emitida para outros universos conectados e dependentes desses pulsos para que as precisões geométricas em seus sistemas se mantenham ajustadas. As formas geométricas quânticas desse universo são chaves universais específicas de bloqueios e desbloqueios. Por exemplo, quando um universo local interconectado está passando por ajustes frequenciais, o universo geométrico envia códigos-chave para ajudar nesses ajustes. Devido a esses intensos ajustes de frequências, poderão haver efeitos colaterais nos habitantes do universo em processo de ajuste, tais como já dito. Sensações de estar pulsando como um imenso coração. Os universos funcionam como uma grande máquina que, continuamente, precisa de manutenção para estar sempre em perfeita ordem. O universo geométrico é o agente mantenedor e, caso uma peça quebre nos universos do seu cluster, ele trata de trocá-la. O gel. Cria geométricos especiais para correções e atualizações nos sistemas. São como chaves especiais que permitem perfeito fluir daquele sistema. Quando existem anomalias que bloqueiam a expansão das frequências mais elevadas, impedindo a expansão natural do universo, essas chaves desfazem a anomalia, colocando novamente o universo em seu fluxo natural de contração e expansão. Esse processo leva séculos na contagem de tempo linear, mas frações de segundos no tempo cósmico. Quando existem brechas desarmônicas em certos universos, que possam causar uma desarmonia na geometria precisa Chaves também são enviadas para o bloqueio dessas brechas. Vejam que há uma diferença entre uma anomalia, que é uma força anti-horária que tenta impedir a expansão dos universos, e as brechas desarmônicas, que são rasgos nas camadas quânticas provocadas por guerras galácticas e ações de seres mal intencionados. O gel, Atua garantindo, que tudo esteja funcionando bem, com todas as peças e engrenagens do seu grande cluster em seu devido lugar. Atualmente, há muitos seres na Terra que pertencem ao Universo Geométrico, estes estão encarnados para suas missões de alma, e nelas, serem os pulsos do gel na superfície terrana. Enoch, é um desses seres do gel. Ele é um dos raios de expressão do arcanjo Metatron. Alguns avatares do PVSE são de origem primária, desse universo geométrico, como por exemplo, Cranudini, Aquarius, Uila, a maga dos Três Sóis, Buckminster Fuller, Oscar Niemeyer, Nassim Aramém. Brumvalomeus, Ames, Platão, Aristóteles, Sócrates, Pitágoras, Euclides, todos esses são seres de origem primária no gel. Muitos arquitetos e engenheiros de todas as áreas vieram desse universo geométrico. Assim como muitos amantes da matemática e lógica, são, barra foram âncoras do universo geométrico na superfície terrana. São como os mantenedores da engrenagem específica terrana. Claro, para ser desse universo, o ser não precisa ter, necessariamente, sintonia com as áreas de atuações citadas. Esses são apenas exemplos, uma vez que muitos seres do gel atuam nessas áreas, no entanto, isso não é uma regra. Apenas sintam em seus corações. Não esqueçam que existem vários outros universos, dentre eles, o magnético, de onde veio o crion, o vitroux, de onde vieram os cani, o cristalino, o sonar Pretendo escrever sobre ele em breve, Universo do Tempo e muitos outros. Outro ponto que posso citar é que muitos seres vindos desse universo tendem a ser extremamente organizados, detalhistas e precisos em seus pensamentos e ações. Conseguem perceber falhas rapidamente nas áreas onde atuam, e barra ou um grão de poeira, Onde muitos outros olhos só veem limpeza. Obviamente esses não são requisitos indispensáveis para identificar um ser desse universo. Recentemente quando comecei a canalizar os símbolos quânticos de cura e pessoais, e fui informado que estava recebendo esses símbolos dos anciões guardiões da sagrada geometria, a partir da 13 Dimensão. Esses seres são expressões nesse universo local, Nebadon, e representantes diretos do universo Ugel. Um desses anciões, é o Arcanjo Metatron, que é também um dos regentes primários do Gel. Que o pulso sagrado desse universo possa despertar nos terrenos, a consciência de unidade e equilíbrio. Tornando-os mais conscientes e conectados uns aos outros assim como a todos os universos, não apenas este local, mas ao grande cluster de 17, estendido a mais 17, 17 e ao infinito. Querido ser do Gel, agora você sabe o que veio fazer. Agora você sabe quem você é. Você é um pulso, um pulso de equilíbrio. Seu lema é: Eu sou o pulso eterno da ordem, equilíbrio, e alta vibração harmônica. É até onde Jesus me permite ver e transmitir.